mamãe te dê, racha dani chutia. É que não quer dar chanoti. Caco boni. Mamãe não boni. Jut, jut. E jut, nehihe, apne kahata. Nene, cabi essa nehita. Ma, ma, e que a tamasha é? Que a kahatune? Mamma, mamma. Que a é? E na mevani. Tafat Hindi drama, tabala, Dirag TV.